para fazer coordenação de combate ao crime organizado transnacional. Vamos dar boas-vindas aos nossos panelistas. Eu também serei a moderadora hoje para as perguntas e respostas. Hoje nós vamos fazer um serviço para coordenação para combater o crime organizado transnacional, inclusiva de cidadãos e comunidades. Hoje nós temos a senhora Cami Okenio, diretora executiva da Iniciativa para o Empoderamento do Estado de Direito, e a doutora Marta Mutici, diretora de programa sênior do Centro Internacional de Investigação para Desenvolvimento Internacional, no Escritório Regional para a África Subsaariana. Antes de começarmos, eu gostaria de agradecer a todos vocês pelas suas contribuições durante as sessões plenárias e as discussões de grupo. Perdão, a palestrante está com falha técnica. Eu gostaria de estimulá-los a manter uma conexão com os participantes desse programa. Se for útil, nós podemos ajudá-los a manter contato uns com os outros. Sintam-se à vontade para usar a função de chat nos grupos de discussão de amanhã, para trocar informações de contato com colegas com os quais gostariam de manter em contato no futuro. Eu esperamos que essas conexões sejam úteis na sua carreira. Também gostaria de dizer que não hesite em entrar em contato com o African Center. Nós esperamos dar boas-vindas a vocês em pessoa no futuro próximo. Em termos do negócio de hoje, eu gostaria de fazer um resumo rápido da semana passada, e depois vamos começar a nossa discussão. Na semana passada, nós começamos a pensar nos aspectos subnacionais da coordenação para contrair o COT. Nós analisamos as áreas urbanas, rurais, comparando os desafios nesses diferentes domínios. Nos grupos de debate, nós falamos muito dessa dinâmica. O Dr. Pablo Baglo levantou a questão da necessidade de assegurar que as pessoas que vivem em áreas geográficas se tornam vulneráveis ao COT. Isso acontece muitas vezes para se sentirem parte do Estado. O COT pode ser um meio de subsistência, mas inclinamos a confiar nas instituições do Estado que tentam combater o COT. A Agência Beninense de Gestão Integrada de Fronteiras está preocupada em coordenar. Em nível local, o desafio é das forças de defesa e segurança. Essas têm que atuar de uma maneira a convencer as pessoas que o Estado é útil para garantir a segurança dos cidadãos e não apenas do regime. Por favor, deem boas-vindas aos nossos palestrantes. Nós vamos falar de iniciativas para acesso à justiça, tanto justiça civil como justiça penal. A sociedade civil e líderes locais que tragam diversidade de perspectiva de gênero, religiosa, políticas e econômicas. O senhor Gorman também sublinhou a importância dos atores estatais e não estatais no tratamento de aspectos urbanos do COT. Falamos de políticas e estratégia para coordenação, por causa da crescente urbanização na África. Ele também falou do papel-chave de atores de inteligência, de caracterização ou profile das redes criminosas. E também falou em estratégias para combater o COT. Falamos de estratégia de coordenação, que deveria se basear em avaliações conjuntas dos alvos prováveis em áreas urbanas e rurais. Também avaliamos indicadores do COT. Falamos em parceiros necessários para coordenar o combate ao COT. O senhor Gordina também falou do papel da sociedade civil. Perdão, a palestrante congelou. Ele também falou do papel do setor privado
e de negócios para compartilhar informações. Esse é um resumo da semana passada. Essa semana nós vamos nos concentrar nas dimensões tanto no nível dos cidadãos como das comunidades na luta contra o corte. Como já foi mencionado pelos panelistas, os estados falam de cidadãos e comunidades como uma maneira mais ampla de entender e combater o corte. Por hoje, esperamos o seguinte dos nossos palestrantes: considerar as perspectivas e experiências quanto ao corte que os cidadãos tenham, tanto se forem homens ou rapazes, mulheres ou raparigas. Analisaremos as relações da comunidade, dos cidadãos, dos agentes de segurança e justiça do Estado, para implementar esforços coordenados a fim de combater o corte. Também iremos considerar elementos de base do Estado de Direito para podermos debater no nosso grupo, na base da comunidade, para lidar com esses problemas. Nós temos excelentes palestrantes hoje. É uma honra apresentá-las. Eu serei breve. Os detalhes da biografia estão na parte do programa. A senhora Kemi Okinyoro é diretora executiva da Iniciativa para Estado de Direito e Empoderamento na Nigéria. É uma ONG dedicada a consolidar a participação dos cidadãos e a melhorar a governança da segurança na África Ocidental. Ela também foi chefe de equipe da componente policial do Programa de Reforma, Justiça e Segurança no apoio governado do Reino Unido. Também trabalhou no Programa de Policiamento da Nigéria, NPP. Novamente, a palestrante está com problemas técnicos. A doutora Kemi tem mais de 15 anos de experiência nos domínios de justiça e segurança na Nigéria e na África Ocidental. A doutora Marta Mutisi, diretora sênior de programa do Centro Internacional de Investigação para o Desenvolvimento Internacional e no Escritório Regional para a África Subsaariana em Nairobi, no Quênia. O seu papel é apoiar e realizar a investigação baseada em comprovante de ajuda dos cidadãos. Ela fala de insegurança, fragilidade, má governação. Palestrante continua com problemas técnicos. Ela trabalhou com a Universidade para a Paz, Universidade do Zimbábue. Boas-vindas para a doutora Marta Kemi e doutora Mitusi. Nós vamos pedir para cada uma passar 7 minutos falando sobre o seu trabalho. Eu gostaria de saber, ao seu ver, de quais formas os cidadãos e as suas comunidades sentem a presença do COTE e como acham que seus esforços de Estado para combatê-lo. Se vocês distinguem o caso das mulheres e meninas, dos homens e rapazes, quando for necessário. Doutora Kemi? A maneira como o crime organizado transnacional impactou a segurança e as comunidades, como eles espalharam violência na região e como um fator que demonstrou como as nossas fronteiras são porosas. Nos últimos anos, eu tenho trabalhado nessa área e nós vimos crimes como o tráfico de seres humanos. Isso acontece entre a Nigéria e a República do Benin. Nós vimos casos de meninas que vão para a República do Benin
e que vão para cidades na Nigéria trabalhar como empregadas domésticas. Nós vimos também rapazes, jovens, eu acredito que os estados do sudoeste da Nigéria, e vão até o Gabão, Benin. E muitos desses rapazes vêm para a Nigéria para trabalhar em fazendas. Isto depende de onde existe a necessidade. Nós vemos muitas vezes o tráfico de seres humanos sendo em conjunto com o tráfico de drogas. Esse é um tráfico mais sofisticado. Infelizmente, essas pessoas trabalham como mulas traficando drogas. Isso acontece nas fronteiras, nos aeroportos. Muitos vão até a Europa levar drogas. Nós também vemos tráficos de armas. Estes são os desafios que nós temos. Nós vimos cenários onde existe uma rede organizada. Alguns fornecem armas e até mesmo alimentos para esses bandidos ou terroristas. Estas são as maneiras que nós vemos a sociedade civil, as comunidades se engajando no crime organizado transnacional. Muitos não sabem muito bem o que estão fazendo. Para eles, é simplesmente uma maneira de ganhar a vida. Isso acontece muito com as pessoas que moram nas fronteiras. Para eles não estão fazendo da mesma maneira que nós vemos. Isso acontece num balanço. Na Nigéria, nós temos termos específicos para definir isso. Nós vimos, na maioria das vezes, jovens rapazes, e atualmente estamos vendo que meninas jovens também estão se juntando a esse tipo de gangues. Elas são. Trabalham em áreas onde não tem escolas. Essas redes criminosas montam escolas para treinar esses jovens. Eles chamam de escolas de artes, mas não é. É uma maneira de treiná-los a serem criminosos. Infelizmente, o trabalho do Estado não tem sido suficiente. Nós vimos isso no parlamento. Eles passam leis para responder e tentar lidar com o COT. Nós vimos leis que foram aprovadas na Nigéria, o ato antiterrorismo, o ato antiterrorismo ou para fluxos financeiros ilícitos. Também temos medidas policiais. Nós vemos coordenação ou até mesmo uma força-tarefa conjunta entre as agências. Temos serviços de imigração, policiais que trabalham em coordenação. Também temos medidas militares. Muitos aqui já são familiares com esta. So you see, have the military leading that. Then you have Nós temos militares trabalhando no combate ao terrorismo e também temos medidas econômicas que, infelizmente, é o setor onde tem menos investimento. No entanto, deveria ser o principal, porque se vemos o motivo por trás de tudo, todos esses crimes é um motivo financeiro. Por isso, precisamos de medidas econômicas. E, finalmente, cooperação bilateral. Nós vemos cooperação bilateral nas nossas fronteiras. Na Nigéria, por exemplo, nós temos um serviço de patrulha na fronteira. Nós trabalhamos com países vizinhos. A polícia tem uma patrulha para coordenar, para patrulhar a fronteira. Eu vou parar aqui para poder dar tempo à Marta falar.
Agradeço. Marta, vamos ouvir a sua opinião. Como os nossos cidadãos e comunidades reagem ao COT? Qual é a reação do Estado? Obrigada. Obrigado, Kátia. Obrigado, Kemi. Eu vou tentar dar continuidade ao que a Kemi falou. A comunidade, infelizmente, muitas vezes é um palco para o crime, organizado transnacional. Muitos não sabem que é um crime organizado transnacional, porém, isso tem um impacto direto e indireto na sociedade. Muitos são vítimas do COT. No meu trabalho, eu vi como é importante se afastar da ideia de prevenção do crime. Vimos como temos atores, perdão, a palestrante congelou. E muitas vezes o crime organizado precisa de uma consulta de membros da comunidade e também para entender a necessidade da comunidade. Uma das formas das comunidades ver como penso sobre o crime organizado transnacional seria ter uma parte ativa em fornecer a solução para o COT. Por exemplo, policiamento das comunidades. Nós sabemos que muitas vezes o Estado está ausente na comunidade e a comunidade tem um impacto, sofre um impacto com esses crimes. Por isso é importante que ter policiamento nas comunidades para prevenção e redução de crimes. Com frequência, uma estratégia para avaliar a prevenção dos crimes. Precisamos de programas que trabalhem desta maneira. Na maior parte dos países na África, nós temos a imagem de comitês. Muitos são as partes interessadas dentro da polícia ou do governo. Isso, infelizmente, acontece. Existem empresas de segurança, instituições financeiras. No Zimbábue, nós temos um crescimento de crimes relacionados ao monopólio da inteligência. Nós precisamos rever as tendências criminosas. Isso coloca a comunidade. Isso também coloca a comunidade no centro das operações. E eles não são simplesmente sujeitos que observam. No Ruanda, mesmo os jovens estão a tornar-se envolvidos no conceito de policiamento das comunidades. Há um programa nesse sentido, que é o resultado do reconhecimento de que os jovens também são afetados pelo crime. Então, esse programa, em colaboração com a polícia e os agentes de segurança, estão a colaborar na implementação de estratégias de prevenção do crime. Não só a prevenção, mas também o processo para se chegar a essa prevenção. De certas formas, temos iniciativas centradas nas comunidades que
surgiram como resultado de as comunidades quererem desempenhar o seu papel e com iniciativas de organizações de base em toda a África e tenho a certeza, particularmente na África Ocidental. Embora não tenha chegado como necessariamente uma medida de prevenção do crime, é, na realidade, um mecanismo muito valioso para que as populações estejam cientes do que se esteja a passar nas suas áreas. Yumbakumi, cada Yumbakumi que é um lar tem um líder, há um líder da comunidade que é escutado quanto a questões de políticas económicas, ajuda alimentar, mas também é uma estrutura que permite que permite à comunidade saber o que se está a passar lá em termos de extremismo violento. Esses Mbakumis são uma iniciativa que surgiu organicamente, que está a ser utilizada para a prevenção do crime e para combate ao crime organizado. No Ruanda, temos o conceito de Abunzi, que são grupos de agricultores locais, camponeses, e eles reúnem-se para resolver várias disputas entre os populares e servem de mediadores. Eles sabem o que passa na comunidade em termos de violência baseada no género, disputas fundiárias, etc. E essa estratégia assegura que as comunidades sejam seguras e estão a lutar contra o crime organizado. E, por último, e não menos importante, gostaria de falar do papel dos chefes tradicionais. Eles têm bastante influência nas suas jurisdições, quer a nível da aldeia ou a nível mais amplo, eles aconselham o governo sobre as questões relativas às comunidades. E assim eles criam um sentido de pertença, de apropriação. Essas autoridades tradicionais desempenham um papel muito importante na prevenção e redução do crime. Há vários crimes de violência doméstica, conflitos e disputas sobre gado, etc. Na maioria dos casos, eles colaboram com a polícia e com os agentes da segurança nas investigações e têm uma importância chave em proporcionar as provas. Eles são partes interessadas que mobilizam as suas comunidades nas estratégias de prevenção de crime. E os seus membros participam em iniciativas de policiamento das comunidades. Esses líderes, esses chefes tradicionais participam em vários fóruns. Há vários desses. Temos até uma lei que cobre esses chefes tradicionais. Há toda uma estrutura não só de governação, como de prevenção de crime. Temos o Conselho da SADC, dos líderes tradicionais. A nível da União Africana também a mesma coisa. Esses chefes tradicionais estão envolvidos em campanhas, como, por exemplo, a malnutrição das crianças e tráfico de pessoas. Eles fazem esforços para promover a união das populações e para lutar contra o crime organizado transnacional. Muito obrigada, Marta, por tudo aquilo que compartilhou conosco. Agora vamos passar para a segunda pergunta. Desta vez, você primeiro, Marta. Como é que
os agentes da segurança do Estado e da justiça podem, da melhor forma, manter a confiança dos cidadãos e das comunidades em áreas onde procuram implementar ações coordenadas contra o crime organizado transnacional. Então, como é que se pode ganhar essa confiança? Marta, a palavra para si, primeiro. Obrigada, Kat. Eu começarei com a premissa de que há uma diminuição da confiança na polícia, nos agentes de aplicação da lei, dos intervenientes mesmo na comunidade e todas as autoridades em geral, e a sua capacidade da polícia e o público trabalhar conjuntamente. Uma questão que precisa de ser sublinhada é a importância de essa confiança aumentar, e algumas das estratégias que se podem utilizar são haver uma colaboração para a prevenção do crime e facilitando as parcerias não só dos agentes da lei, mas também de organizações da sociedade civil e de organizações da comunidade, para que as populações se sintam parte do processo para conceber mecanismos de luta contra o crime organizado e contra a corrupção, aquilo que é visto como corrupção em de acordo com inquéritos feitos, há indicação de que as populações não têm confiança na polícia e nos agentes da lei. Então, um dos esforços a fazer será diminuir esse espaço, essa lacuna entre as duas partes, para diminuir a corrupção na polícia, no sistema judiciário e no sistema de aplicação da lei em geral. Há questões de alguns elementos dos serviços judiciários e policiais facilitarem a passagem nas fronteiras com papéis falsos, etc. Isso gera falta de confiança. E é porque há também, são passados até certificados de COVID, que a pessoa está isenta de COVID, falsos, e então tudo fica muito dificultado devido à corrupção a esse nível, a nível da imigração, em vários departamentos governamentais, e nós temos então que abordar afincadamente essa questão da corrupção a nível das forças policiais e dos departamentos governamentais que colaboram para haver essa prevenção contra o crime. A questão de restaurar a confiança é muito importante. A outra questão que eu gostaria de levantar são os direitos humanos, a violação dos direitos humanos pelos agentes de polícia ou das forças de segurança. Há alegações de abuso de autoridade ou uso de força injustificada para certos tipos de crimes que são cometidos. Muitas vezes isso leva a polícia e as forças de segurança a serem vistos de uma forma menos favorável. E isso acontece com os cidadãos no Zimbábue. As alegações de violações de direitos humanos têm contribuído para a falta de confiança. Na minha opinião, eu sublinharia a questão de dar atenção às violações dos direitos humanos durante as investigações, durante a obtenção de provas, durante o processo de acusação. E também a noção de que uma pessoa é inocente até ser provada culpada.
Nas sessões anteriores falámos sobre os atrasos nos processos judiciais. Essa é uma área que leva as pessoas a terem pouca confiança nos intervenientes da segurança. Então, a polícia, os promotores de justiça, eles têm que ser vistos como aplicando a justiça de uma forma atempada. Muitas vezes os crimes não são comunicados porque as pessoas acham que nada pode ser feito. Há casos que são adiados continuamente até as pessoas desistirem. O atraso na justiça é realmente um grande problema. Outra recomendação que eu daria é que se deve assegurar que as nossas forças policiais e o sistema judicial adotem uma prevenção, uma abordagem de prevenção de crime, porque o que tem havido até agora é menos eficaz, comprovadamente. Falou-se de usar dados, investigação, pesquisa, para compreendermos onde acontece o crime normalmente e como é que se passa e tudo isso, quem está envolvido, quais são os comportamentos e os impactos e quais são os fatores impulsionadores dessa criminalidade. O entendimento dos fatores impulsionadores da criminalidade podem ajudar a nossa abordagem preventiva. E também para termos um processo de consolidação da paz. Teríamos também um benefício da contribuição das organizações da sociedade civil que praticam esses processos de consolidação da paz. Há várias organizações ao Centro de Contra a Violência e para a Reconciliação que podem ajudar a polícia na prevenção do crime. Por exemplo, foi feito um estudo que revelou que os programas para as comunidades, um programa de bem-estar social, foi implementado em vários lugares de África, em Alexandria e Joanesburgo. Foi uma base, uma pedra de toque que levou a estudar melhor os casos de encarceramentos de jovens. Essa abordagem de consolidação da paz vai ajudar a repor essa confiança, porque existe a desconfiança entre a polícia e os cidadãos. Para concluir, há também a necessidade de haver um controle democrático sobre a segurança, sobre as leis, o sistema judiciário, o papel dos organismos fiscalizadores é muito importante. Por exemplo, há a organização Crime Watch, a vigilância, grupos de vigilância de criminalidade, para que haja responsabilização. E, por último, eu também chamaria a atenção para a implementação de estratégias para a prevenção do crime, para que o Estado possa participar eficazmente e também e os grupos da sociedade, os jovens líderes religiosos e haver um sistema de informações ou de inteligência comunitário para lutar contra a criminalidade e o que pode ser feito para lutar contra a criminalidade. Claro, muito obrigada, Marta, pelas suas observações muito importantes. Tenho a certeza que esses temas vão surgir nos grupos de discussão. Outra, então, a pergunta é como é que as forças de segurança podem ter a confiança das populações. Como a Marta disse, isso é algo que tem que ser um processo multifacetado.
com várias partes interessadas envolvidas, é multifacetado ou com essa variedade de intervenientes, significa que também as comunidades marginalizadas devem participar porque elas são diretamente afetadas pelo crime organizado transnacional. Mas quando vemos a questão dos atrasos na justiça que a Marta apontou, vou dar um exemplo do trabalho que temos feito. Quando começamos na minha organização, uma das coisas que identificamos muito rapidamente é que há falta de confiança no sistema judiciário e quando a percepção da corrupção, isso acontece, e eu uso a palavra percepção porque aquilo que as pessoas não entendem leva-as a criticar e a fazer declarações mal baseadas. Então, temos que recrutar pessoas que não são advogados, juristas, pessoas normais e treiná-las. Esse poderia ser um programa modelo. E veríamos a partir do ponto em que os casos entram na justiça até serem resolvidos, todo esse inteiro processo. Nós avaliamos isso. E também verificamos que não há prazos desde que os casos são apresentados no tribunal até o juiz tomar uma decisão e depois voltar para o registro central de casos para voltar novamente ao tribunal. Alguém que seja pretalhão consegue aproveitar-se dessas circunstâncias. Em segundo lugar, na Nigéria, nós temos uma lei que foi alterada e que permite que os conselheiros jurídicos, as pessoas que fazem aconselhamento jurídico, terem advogados nos postos de polícia. Então, se alguém vai fazer uma denúncia num posto de polícia, cidadãos, então tem lá um jurista ou para jurista para ajudar. Nós estamos trabalhando com isso no FCT. Nós conseguimos recrutar jovens advogados que estão trabalhando junto à polícia. Nós também temos jovens advogados que estão trabalhando na delegacia de polícia. Nós tentamos fechar essa lacuna entre os cidadãos e a polícia. O que nós ouvimos é que faz sentido. Quando ouvimos o que o cidadão tem feito, parece fazer sentido. E onde está a lacuna? É a falta de entendimento de o que cada parte precisa para poder melhorar a confiança. Nós precisamos aproximá-los a partir das nossas observações, dos relatórios que nós temos visto no FCT, não existe um prazo para ter uma direção prática. Isso fez com que pudéssemos dar prazos. Sendo assim, nós podemos publicar notificações para advogados, explicando que se não tiver um bom serviço, esse seria um mecanismo para queixa. Uma outra recomendação seria observar meios para lidar com os crimes organizados transnacionais. Meios que vão além do sistema criminal. Vamos observar o caso do tráfico de drogas. Isso vai além do sistema criminal.
Mas deveríamos ver isso no sistema de saúde pública. Isso seria um ponto com menos ameaças e poderia permitir com que atores de segurança passassem pelo setor de segurança, construir um relacionamento, confiança e ter informação necessária para ajudá-los. Não ir atrás dos soldados em campo, mas ir atrás dos atores principais, aqueles que estão financiando esses crimes. Nós acabamos pescando peixinhos pequenos e os tubarões ficam à solta. Isso acontece também com o tráfico de seres humanos. Nós precisamos começar no setor de saúde. Muitas dessas moças acabam trabalhando como prostitutas. Infelizmente, o setor de penal vê isso como um crime. É uma tradição olhar como um sistema jurídico. O setor jurídico tem influência e eles controlam algumas áreas do sistema tradicional em campo. Alguns anos atrás, eu estava trabalhando com o consulado britânico. Nós trabalhamos com um programa de justiça para todos. Nós falamos em capacitação, treinamento. Isso deveria ser feito com atores tradicionais do setor judiciário. Nós ajudamos a manter relatórios, armazenar dados. So that they are not just moving based on intuition and based on what they feel is right, or this is how we've been doing it. But nós percebemos que isso talvez não estava certo. Nós precisamos guiar pelo Estado de Direito, mas dentro do Estado onde opera. E com isso, traçar um caminho. Também damos uma assistência para identificar criminosos que não são apenas contraventores na comunidade. Nós precisamos escalar, pois existem sintomas de um problema mais sério para poder também ver o que está se passando. Nós também precisamos fazer isso no Estado. Essa é uma abordagem parecida com o que eu falei anteriormente sobre trabalhar com o setor de saúde. Nós precisamos ver como a comunidade internacional pode ajudar a prevenir. E eu estou falando da região subsaariana do Oeste Africano. Falamos de questões do tráfico de armas, antiterrorismo. Precisamos falar de paz e segurança. Precisamos de iniciativas para construir a paz. Os estados do Oeste da África precisam de um aparato para lidar com esses problemas. Como eu disse, muitos são parte de um processo de governança, problemas econômicos, lidar com problemas econômicos e ficar de olho no aspecto criminal. Agradeço ambas as palestrantes pelas articulações, por falar de questões socioeconômicas. E falamos no foco da segurança do cidadão. O que acontece por trás das redes criminosas? A última pergunta para vocês, mas eu vou começar com a Cami dessa vez. Vocês poderiam falar quais são as boas práticas da sociedade civil que trabalham no desenvolvimento e na governança que podem proporcionar aos participantes do seminário o setor da segurança, na esperança de coordenar esforços na COT, de forma a criar confiança com os cidadãos e comunidades. Eu gostaria de começar dando exemplos.
Uma das abordagens que nós trabalhamos seria facilitar discussões. Ao facilitar discussões, nós trazemos muitos participantes, muitas partes interessadas para trazer uma opinião. Muitos vêm na arena para lidar com problemas e das partes. Essas articulam seus pontos de vista para saber se existe alguma convergência e saber onde existem diferenças e por que existem diferenças, para poder explorar além e saber das suas diferenças de opinião. Nós fazemos isso através do facilitador, discussões, diálogos e as especialidades. Temos que fazer uma colaboração, fazer um processo nessa arena para trabalhar dessa maneira. Talvez por causa da nossa missão, do setor no qual trabalhamos, talvez temos que trabalhar uns contra os outros. Mas, no entanto, não é isso. Nós queremos o mesmo objetivo. Nós temos que ser aliados. Temos que ter os mesmos objetivos, mesmo que as nossas abordagens sejam diferentes. Um exemplo para colaboração é o trabalho que nós temos com o sistema judiciário, onde nós fazemos observações. Infelizmente, o COT, muitas vezes, eles são muito próximos uns dos outros. No entanto, nós precisamos trazer muitas partes para poder desenvolver uma estrutura de trabalho e conversar. Sendo assim, nós podemos fazer uma revisão e, assim, ter uma outra parte para fazer a avaliação. Ter uma avaliação feita por terceiros. Não é simplesmente pegar a sua parte com instituições, mas apresentar uma maneira de avaliar e comparar o que você tem. Nós precisamos ver se precisamos ir mais a fundo. Precisamos fazer pesquisas feitas periodicamente. Eu vou usar o sistema judiciário como um exemplo. Pesquisa com o que usam o COT. Também podemos usar uma maneira de dividir com promotores, advogados de defesa, para falar quais são as suas experiências e funcionários, que saber quais são o que passaram. Precisamos saber uma maneira de encontrar um juiz, porque muitas vezes os advogados chegam na frente do juiz e dizem que não estão preparados. E muitas vezes o suspeito pensa que estava na corte e não tinha um veículo para transportar pela pessoa da delegacia ou do presídio para o sistema judiciário. Nós vemos que temos muitos desafios e, sendo assim, precisamos identificar quem é o responsável pelo quê. Precisamos saber quem é responsável pelo quê. E muitas vezes, infelizmente, é uma questão de orçamento. Outras vezes, é uma falta de supervisão. Não existe ninguém checando. Se o funcionário fosse cumprir o seu trabalho e checar se está tudo nos conformes. Infelizmente, não temos infraestrutura para isso. Falta de infraestrutura, como eletricidade. Alguns lugares não têm gerador. Seja qual for a importância do caso, nós precisamos de infraestrutura. Nós organizamos reuniões bilaterais com atores que podem ou não ser responsáveis.
às vezes, sentamos individualmente com uma pessoa. Sendo assim, podemos ter um resultado positivo. E se não tivermos um resultado positivo, podemos ir ao público. A falta de compromisso e de resposta tem um impacto no sistema judiciário. Ou se tiver tomado os passos adequados, eu diria que um esforço colaborativo, pesquisas empíricas, muitas vezes, nós não recebemos o valor adequado. Eu gostei muito de ouvir o seu exemplo, de saber como vocês trabalham. Eu achei muito interessante ouvir você dizer que constrói relacionamentos bilaterais. Marta, a mesma pergunta para você. Quais são as no seu trabalho, quais são as melhores práticas junto à sociedade civil com os atores do setor judiciário? O que você aprendeu com o seu trabalho? Eu vou começar em algo interessante que eu ouvi a Kemi falar. Para mim, é importante integrar pesquisa e análise. Isso nos leva a uma ideia de provas, policiamento e também aplicação da lei. Nós começamos a ver que fizemos análise de provas com oficiais de justiça que estão colaborando com a sociedade civil em vários países. No sul da África, por exemplo, nós vemos organizações para estudo, um centro de estudo, para reconciliação, Comissão Católica, e algumas das organizações que estão engajando em pesquisa e análise. Por exemplo, o ISS tem um programa que mostra informações sobre as tendências criminosas e para percepção de oficiais da polícia, que permite que a polícia e oficiais de justiça reverem esses tipos de informação para saber mais sobre a dinâmica do crime, para saber as medidas necessárias. No Quênia, por exemplo, nós percebemos que temos algumas criações, como centro de prevenção de crime, também um centro de pesquisa sobre crimes. Isso é parte do Departamento de Justiça, mas o mais interessante desse centro de pesquisa é que não são apenas policiais. Nós temos psicólogos, economistas, funcionários do setor de saúde. É importante sair dessa abordagem de segurança e tentar entender o crime de uma maneira mais holística. Quais são os problemas familiares, por exemplo, que faz com que uma pessoa leve uma vida criminosa? No Quênia, por exemplo, nós precisamos ver a dinâmica entre os pais e os filhos. Algumas pessoas estão recrutadas ao extremismo violento porque sentem uma vontade, uma necessidade de ter um relacionamento. Um relacionamento que seja recíproco. Essas instituições podem expandir mais a maneira como vemos o crime, saber quais são os agentes que levam à vida de crime.
Nós temos que assumir, estudar mais o que leva uma pessoa a se tornar um criminoso. Os funcionários na área de saúde, setor policial, precisamos trabalhar com universidades de justiça. Hoje são abertos para convidar professores, pessoas de organização da sociedade civil, de universidades, acadêmicos, entre outros. Nós sabemos que o crime é um problema muito amplo e que não tem que ser lidado com apenas uma instituição. Prevenção ao crime é muito importante. Nós vemos muitas organizações como o ISS na África, que existe uma maneira de fazer policiamento de membros, também trabalhar com membros da comunidade. Nós precisamos de uma maneira de afastar da polícia para uma maneira de prevenir o crime. Precisamos de boas práticas no setor de segurança, transformação, como nós profissionalizamos a segurança. Como nós podemos integrar direitos humanos, respeito aos direitos humanos e profissionalização de policiais. Um exemplo do Zimbábue, o SSP no Zimbábue é um setor de segurança que tem uma iniciativa onde vê que os atores da sociedade civil poderão dar apoio à prevenção de crimes. Também tem um centro de recursos para mulheres e também temos que ver as nuances de gênero para prevenção de crimes. Uma outra estratégia importante é uma iniciativa para trabalhar com presídios. Nós muitas vezes assumimos que quando sentenciamos um criminoso, acabou, e que é o fim de tudo. No entanto, não é. É um ciclo. Depois que essa pessoa sai da prisão, que é solto, volta para a sociedade civil. E nós precisamos de organizações que engajem essas pessoas, que tenham uma maneira de ter de ajudá-los a ganhar a vida. Precisamos mostrar que existe uma vida depois da prisão. Dar um apoio social. E também preparar para a vida depois da prisão. Dessa forma, nós evitaríamos essa ideia de uma criminalidade renovada. Então, essas organizações contribuem com muito disso. A Associação para a Prevenção do Crime no Zimbábue, que é uma organização da sociedade civil, composta por pessoas de vários setores, do setor de saúde pública, dos meios de subsistência. Esse trabalho é feito entre os prisioneiros e é uma abordagem muito importante para evitar esse ciclo continuado de cometimento de crimes. E eu diria também que uma das boas práticas no sistema policial e no sistema de judiciário é que haja processos transparentes e abertos ao público, e isso vai estabelecer relações, por exemplo, utilizando os meios de comunicação social, usando Facebook, Instagram, Twitter, para publicitar o trabalho das forças policiais junto das comunidades. E há até serviços de polícia que participam em projetos agrícolas. No meu país de origem, no Zimbábue, há feiras agrícolas
e vários níveis provinciais, e a polícia participa, o sistema judiciário participa. Essa é uma forma de eles se tornarem mais acessíveis às comunidades, de serem mais aceitos pelas comunidades. E essa proximidade ajuda. E também até mesmo a troca de nomes, quando as pessoas se identificam, parece ser um ato insignificante, mas é muito importante, porque muitas vezes eles não têm que usar a força física, mas podem realmente colaborar. E há também práticas que são importantes, e a Kemi já mencionou, utilizar uma abordagem com várias partes interessadas. Esse é o papel de várias comissões independentes. No Quênia, temos a Comissão para Integração. No Quênia, temos a Comissão de Conciliação. Há várias comissões do gênero, etc. Todas essas comissões independentes tornam o trabalho mais fácil. Por exemplo, o mecanismo de recepção de queixas. E essas interações são muito úteis para a prevenção do crime. Há também os escritórios dos ombudsmen, dos procuradores de justiça. São plataformas que deveriam ser institucionalizadas, essa colaboração com estes atores independentes. Outra boa prática é realmente abordar as razões fundamentais do crime. A maioria das zonas urbanas em África é caracterizada por vários desafios, várias dificuldades, a falta de serviços, desemprego, particularmente o desemprego. E começamos a ver muitas vulnerabilidades criadas por esses desafios. Os jovens são facilmente, então, recrutados para as redes de tráfico de drogas e cometem crimes. Uma boa prática que eu vi na África do Sul é a implementação daquilo que se chama o Programa de Trabalho das Comunidades, que surgiu no final dos anos 90. O governo, através do Departamento de Obras Públicas, concede subsídios para as populações, as próprias populações, limparem as suas áreas e manterem um serviço de abastecimento da água funcional, etc. Então, eles recebem não apenas um donativo, mas uma compensação verdadeiramente. Então, chama-se o Programa de Trabalho das Comunidades, em que há essa cooperação com o governamento. E, claro, em colaboração com o Departamento de Obras Públicas, do Interior, dos Serviços Públicos. Inicialmente, fez-se um programa de proximidade da juventude e dos jovens que tinham estado encarcerados, mas esses mecanismos apresentam fatores como a falta da sensação de pertença, do sentido de pertença, e nessas localidades. E eu creio que outra melhor prática que também tenho visto é o diálogo com o setor da segurança, os programas de outreach, de proximidade, e as campanhas de sensibilização, seja através
da criação de departamentos específicos que tenham contato com as comunidades. Na África do Sul temos um programa com a colaboração do Departamento de Desenvolvimento Social e dos Assuntos Internos. E chegou-se então a um acordo entre os parceiros. A ideia é estabelecer a confiança e ter uma agenda de prevenção do crime. Vemos também a polícia em setores em que são normalmente ignorados. Na África do Sul, por exemplo, há os transportes, são utilizadas motorizadas, motas para transporte. Boda Boda, chama-se Associação Boda Boda. Eles recrutam jovens para cometer toda a espécie de crimes e isso leva à violência. E então há reuniões mensais e isso é muito importante porque eles têm um conhecimento das comunidades. Eles transportam as pessoas, carregam e descarregam pessoas em vários lugares e têm o conhecimento do terreno. Isso leva também a desenvolvimento de capacidades. E temos também o app, a aplicação das fronteiras seguras. Esses border borders, chamam-lhe border border rider, os motoristas, os motoqueiros que atravessam as fronteiras. Então, é mais fácil rastrear onde acontece o crime e as informações são digitalizadas. Essa é uma boa prática. Muito obrigada, Marta. E muito obrigada, Cami.